Aí, ó, sumiu já, não caiu no solo. Errou! Alfred, o meu sniper lá na montanha. Só por cima. Bom, bora acabar com essa partida. Eu vou esperar ele cair, eu tô com pouca bala. Não, o cara tá varando. É. Bora voltar lá pro cara da varanda. Vai baixinho, baixinho, como ninguém quer nada. Ninguém quer nada. Foi eu, tô querendo. Ó, eu marquei lá onde ele tá. Ele tá na outra torre direito, agora. Tá. Vai ser baixa baixinho lá e estabiliza. Estabiliza. Pô. Aí tá na outra. É o nome do cara, mano. Chavasca do monstro. Nossa, tem três negros lá. Ó, a luta ali, ó. Tem luta ali, ó. Tem outro lá. Nossa! Nossa, você viu isso? Foi doido. Esse cara, velho. Embaixo da torre de frente.